salve. Som. Ah, som. Mano. Alô, som. Alô, som. Primeira live do ano. Eu estou aqui diretamente do rancho. Não é o rancho Neverland. É o rancho do Zezé, aqui diretamente dos estúdios para o mundo. E eu estou aqui no... Pensando o quê? Macaco vermelho, pô! Eu segui a primeira live do ano. Cara, eu estou com muita saudade de vocês, então vou lá compartilhar, cara, a live, porque hoje eu posso só lavagem de carro da Zero. Lavagem de carro para quem mais compartilhar. O seu possante vai estar limpinho com a lavagem da onde? É o Henrique, antes disso. Antes disso, eu queria ver com vocês se o áudio está ok. Queria mandar um beijo para a Ive. A Ive, que trabalha lá com o Lincoln, meu camarada Lincoln Reis. O vereador dos morros, meu parceiro. Grande salve para o Lincoln. E falar que estava com muita saudade de vocês, viu, bicho? Eu estava com saudade mesmo, cara, fazer as lives. Vamos lá, vamos chegando. Deixa eu ver se tem comentário aqui, que eu já vou... falar com vocês, seja primeiro, vai, ninguém, vamos lá. Olha só, toda segunda-feira eu vou trazer meus amigos, eu tenho muito amigo que tem empresa aqui, são os fazedores de evento da cidade, são os empreendedores 013, certo? Antes disso, eu queria dar uma dica de filme, de seriado, cara, de seriado que tem tudo a ver com a live de hoje, que é o pra quem gostou da nostalgia da época do Karate Kid, dos filmes dos anos 80, existe uma série feita pelo YouTube. O YouTube agora está investindo em séries, em filmes. E chama Cobra Kai. É a continuação do Karate Kid. Mas, Marcelo, por que, que tem a ver com a live de hoje? É porque o Daniel LaRusso, que é o Ralph Macchio lá, do Karate Kid, ele tem uma concessionária de carro importado, meu irmão. É muito legal. Bom, vamos parar com essas bobeiras. Vamos parar. Quem mais compartilhar e quem mais interagir vai levar essa lavagem de carro. Eu tô aqui com o Rafa. Rafa para os últimos. Mas é o Rafael Nóbrega. Ele é o proprietário da 013 Veículos. Boa noite, meu irmão. Agência grande. Primeiramente, quero agradecer aí o convite, pô, e me sinto lisonjeado aí na primeira live do ano sua estar presente. Acho que, pô, você faz parte um pouco da história do 013, não faz mais porque não quer, mas é isso aí, pô, acho que 013, pô, vai conhecer bastante coisa aí quem não conhece. Vamos sortear uma lavagem, vamos dar dica, manda pergunta, quem tiver dúvida, e que a gente poder colaborar com a cidade, com todo mundo, estamos à disposição sempre, Marcelo. Rafa, tu já... Primeira pergunta aqui, olha, uma pergunta de um gordo bobo. Tu tem noção, tu tem noção de números, de quantos carros tu já vendeu na tua vida, independente só da 013, de todos os carros que você passou? Pô, vou te falar, viu, Marcelo, Alguém já te perguntou isso? Não, ninguém nunca me perguntou, velho. Mas vai, vamos lá. Sei lá, velho, eu trabalho com carros há mais de 15 anos, acho que mais, Marcelo. Caralho! Não, mais. Mas porque eu trabalhei com carro 20 anos, eu trabalhei como vendedor... E que consta isso, depois por gerente, então a gente vendia. Vou dar uma média, tinha concessionária que a gente tomava lá, tocava, chegava a vender 200 carros por mês. Se você multiplicar por ano, dá mais de 2.400 carros por ano. Mais de 10 mil carros. Ah, sei lá, cara. Acho que ele já fez a alegria de mais de 10 mil pessoas. É isso aí. Sabe que é isso, mano? Realizar o sonho de muita gente, né, Marcelo? Que carro, por mais que não, é o sonho do brasileiro. O brasileiro gosta de carro, vive... trocando de carro, acho que é uma coisa bacana, e a gente toma sempre bastante responsabilidade e cuidado, né, do bem da pessoa, e que muita gente guarda aquele dinheirinho, tem que dar valor por isso, né? Muita gente acha que é mais um, né? E pra gente não é mais um, é sempre o primeiro da pessoa, ou às vezes uma troca, então isso aí pra gente tem bastante valor também. E tu é um cara novo? Tu é um cara novo, antenado no mercado, a gente sabe que teve uma, depois da internet, né, do evento da internet, a gente teve
Web Motors, que eu acho que é o que domina. Sim, o mercado. É mais segmentado, assim, né? Você vai, Mercado Livre, como é que você vai comprar um carro para a internet? Você vai ter a condição de a moral e, sei lá, e aí responsabilidade de passar um cartão para comprar um carro? Não. Vou te contar umas situações bacanas. Calma, que já aconteceu. Calma lá. Então, aí tu veio com essa nova ideia, que é uma nova maneira, um novo jeito de se comprar carro hoje. Sim. Porque você tem a internet, mas você tem o pessoal também. Como é que surgiu? De onde deu a tua ideia que tu falou assim, porra, eu tô vendendo carro pra caramba, eu tô enricando o dono da Ford, eu tô enricando o dono da Citroën, não sei se por onde você passou, da Volkswagen, eu tenho que me enricar eu. Então, quer dizer, eu tenho que... Como é que deu a ideia? Eu vou montar a 03. Da onde surgiu esse... Deu esse estalo pra tá. tu, velho? Vou te falar. Conta um pouco da tua história. Vou contar aí pra pessoas entenderem. Às vezes a gente acha que... Vou resumir, lógico. O que acontece, Marcelo? Eu trabalhei em concessionárias e a gente teve bastante conhecimento, fomos nesse universo aí conhecendo. E aí, num determinado momento da minha vida, onde eu achei que a gente acha que vai ficar num lugar por bastante tempo, eu trabalhava numa concessionária da Baixada Santista, onde via outras coisas também pelo interior. E aí, o que aconteceu, Marcelo? Como com uma crise que acontece em qualquer lugar, puta, me demitiram, velho. E aí eu falei, cara, e agora? O que eu vou fazer? Porque... Não, fica bom. Mas é bom falar, desculpa, que eu falei que nessa nova temporada agora do garagem, eu vou deixar mais o cara falar. Mas ele tem, senão eu esqueço. Não, tem que falar. Porque em empresa grande, tu é um número. É isso aí. Tu tá dando fruto, o teu patrão tá lá, te sugando. Aí quando tu tem um mês que você não vende, aí dois meses não vende, ele não viu que você vendeu no passado. E não foi nem aí número, hein? Limite, porra. Mas não foi nem número, tu acredita, cara? Tá bom. Tá arrumando briga com a pessoa errada, mas enfim. mas é desse jeito mesmo que você fala. É, tu é um número, os caras a gente conhece quando é muito grande. E aí o que aconteceu? Eu saí de lá... Eu falei, puta, cara, preciso fazer um negócio pra mim. E aí, a circunstância, eu não queria investir, não tinha o valor que eu gostaria de investir pra montar uma loja, e a necessidade fez eu montar um escritório. Cara, e aí o escritório foi tomando um formato totalmente diferente no dia a dia de como eu pensei que ia ser. Cara, começou a ser um jeito novo do negócio, que de novo não tem nada, né? A gente trouxe pra Baixada, mas com certeza já existia em algum lugar. E, cara, começou a pegar uma proporção muito grande, onde a gente começou a atender cliente do Brasil inteiro. Eu vou te contar depois umas duas histórias aí que você vai ficar alucinado com o que aconteceu. E eu falei, cara, beleza, esse é o formato. E hoje a 013 já faz parte aí da Baixada, né? Faz parte aí, somos Caiçara daqui, mas, cara, já é patrimônio. E estamos expandindo, a gente está com franquias e estamos vendendo franquia pelo Brasil inteiro. Sim. Pô, então, eu vou te contar duas histórias que você falou de internet, né? Às vezes a pessoa fala, pô, a gente não sabe onde a gente pode chegar. Eu atendi uma cliente, cara, de um determinado carro, e ela era de uma cidade... Puta, Brasília? Não era Brasília. Eu acho, ela era de algum lugar longe, cara. Era Goiânia, eu acho, se não me falha a memória. Goiânia. E ela tava vindo um carro com a gente próximo dos 200 mil, cara. O valor do carro. E... Vambora, vamos ficar junto aqui, fica mais fácil falar. Então, e aí a gente tava vindo um carro próximo de 200 mil, cara, e a mulher depositou o dinheiro na minha conta e mandou entregar sem nunca ter me visto. Cara do mensalão. Pior que não, cara, tipo, não, ela, eu acho que ela pesquisou a empresa. Não, um pouco menos, né, que o valor chegava próximo. 100 mil. Mas não, mais, 160 e pouco. E ela mandou entregar o carro na cidade dela, cara. Lógico. Fiz um vídeo do carro, mostrei, mandei foto, mandei perícia, mandei tudo. Ela falou, tá bom, o carro é meu. Sim, é isso aí. E teve uma outra que essa aí, um cara me ligou um belo dia e falou se o carro tava igual que tava nas fotos. Eu falei que tava. E aí ele falou, ah, beleza, se o carro estiver igual nas fotos, o carro é meu, eu vou aí no final do mês. Eu falei, ah, tá bom. Como é seu nome? Ele falou, meu nome é João, eu sou do Macapá. Cara, na hora eu achei que era mentira, né, o cara vindo do Macapá. Estamos falando de uma cidade longe. Eu falei, ah, isso é alguém daqui, da redondeza. Eu falei, não, deve ser alguém daqui, querendo, que é revendedor de carro, passando trote, pensei comigo, né. Cara, o cara veio do Macapá comprar um carro comigo, cara.
E aí, perguntei para ele, né? Teve que eu falei, pô, deve ser golpe aí. A gente já pensa no pior. Não, esse não. Esse veio ver o carro. Quando chegou aqui, eu falei, pô, seu João, de verdade, por que eu, cara? Por que eu? Só comprou o meu carro, né? Ele falou assim, porque eu só compro pela Web Motors. Só compro por lá. Faço, faço. E ele falou assim, eu só compro pela Web Motors. E é o seguinte, cara, o seu carro, essa Ford Edge vermelha, é a única que está anunciada no Brasil. Minha mulher queria, eu vim até Santos comprar para ela. O micro, estou falando que o teu microfone não está. Ah, som. Agora foi, eu acho. É, primeira live do ano é isso mesmo. Tudo ajuste? Ajuste. Caralho, Rafa, que história, hein, velho? É, Essa então. é da mulher do. Essa é É, de 20 e louco. poucos mil? Foi louco, É, hein? então, e aí a gente vê a obrigação que a gente tem com as pessoas, né? De ser uma pessoa correta, de ser uma pessoa certa, de poder fazer as coisas do formato certo, de trabalhar do jeito certo, honesto, né? Então, graças a Deus, hoje quem compra com a 013 tá aberto aí, pode mandar, quem quiser mandar aí alguma coisa, não tem problema, pode entrar, não temos um reclame aqui, desde que a gente começou, não tem uma nota negativa em nada, então a gente leva o trabalho muito a sério. E não tem segredo, né, Marcelo? Eu acho que é você fazer para os outros que você gostaria que fizesse para você. Sabe o que eu tô falando? E agora o mic, tá bom? Acho que agora melhorou. Eu tô acompanhando um pessoal do coaching, pessoal desses caras que mude sua vida, não sei o que lá, não sei o que lá. E muita gente, Rafa, que é o seguinte, tá nesse mundo, assim, ganha um salário numa empresa, vamos dar um exemplo, no mercado. É um gerente de um grande merda, mas é um gerente de um mercado. Aí o meu áudio melhorou ou não? Rogério Torquato, Luan. Aí o cara ganha 5 pau no mercado. Aí ele é com ele chama, ele recebe uma proposta para trabalhar de secretário para atender telefone para ganhar 5.500, 500 mango a mais. O cara vai, velho. O cara não. Só que, na verdade, ele não faz aquilo que ele gosta. A maioria das pessoas, elas vivem transfiguradas de um personagem de segunda. Por isso que a sexta-feira é valiosa e a segunda é um terror. Faça aquilo que tu gosta, mano. Empreenda, malandro. Quem faz o que gosta não trabalha, Marcelo. Empreenda, que exatamente. E tu é um cara que faz o que Ah, gosta. sim, eu gosto. Gosto de vender, Por gosto de isso, trabalhar com carro, gosto de ver as cara, pessoas felizes. tu se faz assim, ó, eu vou te pagar 20 pau pra tu vender chiclete da Adams Não pra mim. vou, não vou. Ai, velho. Eu gosto de vender Ai. carro. Mas por quê? Porque gosta do que faz. Manja do que faz. Aí, tu vê, essa quantidade de depressão, essa coisa. Aí, preciso arrumar um emprego melhor. Às vezes, muita gente. Aí, eu vou fazer faculdade, mas o que dá dinheiro? Aí, eu vou fazer direito, porque Ô é Marcelo, advogado. Mano, faz o que tu gosta, velho. você sabia que isso é um estudo? Pode pesquisar aí. Para a pessoa sair da empresa, o dinheiro é a terceira coisa que faz importância, não é a primeira. A primeira é o ambiente, é fazer o que gosta. O dinheiro não vem na primeira. Então é o que você falou. As pessoas hoje elas se vendem de uma forma de ah, é R$ 500 a mais eu vou. Só que cara, ela vai ser tão infeliz. Aqueles 500 a mais ela vai gastar com remédio, vai gastar. Porque Exatamente. ela não está fazendo o que ela gosta, não está fazendo o que ela quer fazer. Então eu acho que o segredo é você fazer o que você gosta, o que se sente bem, o que não te dá trabalho fazer, aquilo você faz confortável. Verdade. E outra, essa segunda-feira é justamente para trazer essas pessoas que empreendem na cidade e que gostam do que fazem. Semana que vem vai vir uma menina aqui, minha amiga, que está revolucionando a maneira de vender brigadeiro, velho. Fazer os brigadeiros. Ela ama isso. Pô, Ela é. eu quero te mandar uma menina aqui também, que ela vende chup-chup gourmet, cara. Se você ver, a história da mina é muito legal, velho. É, às vezes. Acabou de. Ela, a história. Eu acabei de me informar em um.
auxiliar de enfermagem. Mas eu vi que estava aqui. Negócio de auxiliar de enfermagem. O que mais tem aqui em Santos é nego doente, porra. É velho, cara. Tudo doente aqui, caralho. Tá de velho essa porra. Mas não era isso que ela procurava. Ela adora cozinhar. E ela saiu da enfermagem, tá se dando mó bem. É um prazer de trazê-la aqui. Então, pra isso, segunda-feira vai servir pra isso. Se você conhece alguém, tem esse sonho e tem essa garra, dica a ele pra poder vir aqui. Toda segunda-feira é dia do empreendedor aqui nessa porra. Mas é legal, porque, Marcelo, traga pessoas que têm história. Traga pessoas não que trabalhem só pelo dinheiro. O dinheiro tem que ser o meio. Se o dinheiro for o início ou for o final, cara, tá ferrado. E foi legal um dia desse. É normal, sim, ninguém vai trabalhar porque não quer tomar conta do cachorro. Não precisa trabalhar, galera. Mas não que tem que ser o início. Você não tem que passar por cima de ninguém, nem vender um produto ruim pra pessoa pelo dinheiro. Não faz isso aí, não. Correios, aê! Olha aí, assistindo. Manda um abraço pro vereador. Mas ele é bom, hein, velho? Ele é bom. A Michelle, tá aqui a Michelle, o Rubaraquê. O Rubaraquê também tá aqui. Manda um abraço pro Diego Marcondes, da Web Motors, do Santander, tá lá. Também, Fernando Mangaba. Oh. Pergunta pra ele se volta. Pergunta se o Vinícius volta o velocímetro dos carros. Não, tem gente, já vou responder isso aí. Ah, manda só um abraço aqui. Vou mandar, vou falar agora. Lavagem de carro pro seu possante! Vou mandar aqui um abraço pro Vinícius, trabalha comigo, tá assistindo. Minha esposa Simone tá assistindo. Tem bastante gente, a Ivy tá assistindo. Tem uma galera aqui que eu conheço, então eu vou falando o nome que a gente vai entrando. Porque live é isso. O pessoal faz live hoje em dia. Eu vejo muita live aí. Que a live é interação com a galera. É ao vivo. Isso aí. É um programa gravado. É isso aí. Não, eu queria isso daí do velocímetro. Gravado, Rafa. Vamos falar do velocímetro, cara. Não faço. De verdade, pode... Carlos Alexandre, tá aí. Se o carro tiver, Marcelo, 200 mil quilômetros, eu vendo com 200 mil. Se tiver com 120 mil. Você tem esse negócio de voltar? É, agora sim. Outra, apagar a luz de óleo, apagar a luz do motor. Ah, cara, eu posso te falar. Tem isso também, Rafa. Conta isso pra gente. É, então, é assim, Marcelo. Eu vou te falar muito honesto. Às vezes eu falo pra pessoa, ah, fulano faz. Cara, eu não sei quem faz. Eu sei que eu não faço. E não, então tua loja é única. Tua loja é única, boa? Não, cara. A minha e tem várias. Não é todo mundo que trabalha ruim. Então a gente tem que... Não é só eu que sou bom. Tem pessoas que trabalham honesto. Agora, que tem ótima gente, tem bastante gente que faz isso, cara. Acredito que sim, porque você escuta falar, você vê pessoas falando, pô, fui ver meu carro, mas por isso que hoje, manda até um abraço pro pessoal da Autêntica, pro Cláudio lá, cara, eu faço as perícias lá, como tem outras perícias também boas aí, não tô falando, mas assim, cara, hoje você diminui o problema, você manda fazer, como que a gente pode dar uma dica pra pessoa, você tá comprando um carro da determinada marca que você acha que você suspeita, liga na concessionária. Liga lá e fala assim, deixa eu te fazer uma pergunta, eu tô com a placa do carro tal aqui, o carro é tal, eu queria ver qual foi a última vez que ele passou, pra fazer uma checagem, pra fazer uma revisão. Aí a pessoa vai falar, passou aqui em 2017 com 30 mil quilômetros, pô, é 2020 com 31, algo tá errado, você entendeu? Então existe como você ver. Mandar um abraço pro Murilo, ó. Murilo, lá de Bertioga. Pô, trabalhava com a gente lá em Bertioga. Grande abraço, meu parceiro. Ó o Lico. Rafael é agente da gente. Parabéns. Pô, o Lico é parceiro. O Lico que é o vereador do YouTuber. Não, mas o Lico eu vou te falar. Quando entrar pra vereador... Não. Você vai se reeleger. Não é se fazendo... Ele já tem trampo, porque ele é YouTuber. Ele virou YouTuber. Não, mas, pô, ele trabalha, hein, cara. Ele é um dos poucos aí, não vou falar que é só ele também, como tem outros, mas ele é um cara que trabalha honestamente, direito, faz as coisas certinho, pô, ele deixa lá o canal dele aberto, quem tiver aí, mandar um abração pra ele. Então, Marcelo, então existe vários jeitos de você ver se tem velocímetro baixado, se não tem. Tem como ver isso? Ah, tem, porque assim... Na perícia o cara baixa antes, Marcelo, não consegue ver, mas você liga na concessionária, você verifica se foi feito, se não foi, quando foi feita a revisão, cara... Existe, do jeito que existe pro lado negativo, existe positivo. Então, eu acho que assim, é você pegar, procurar uma loja decente, onde você... Cara, você vai reclamar, a internet tá aí, entra lá, vê se tem alguém reclamando. Porque, cara, hoje em dia as pessoas reclamam. Coloca lá mesmo, ah, eu comprei o carro em tal lugar, e o canal, e o foi baixado o velocímetro, descobri depois. Pô, se você vê isso, você vai entrar naquela loja? Um ano. Um ano? Mano, dá pro cara descobrir os gatos, né? Não, em um ano... Vamos chamar de gato, isso? É, vamos chamar de gato, mas é um ano nível Brasil. Um ano nível Brasil. Então, assim, não é um ano...
Ah, quebrou um carro, você tá no Rio de Janeiro e você tem que. E vo... É, então assim, eu vendo o carro. Então, tua mão saiu. É teto solar aqui? É teto, é teto. É. Porra, eu mandei até um. Tô no retrovisor aqui agora. Não, Marcelo, o que acontece? É um ano nível Brasil. Por que que eu te falo que é um ano nível Brasil? Porque às vezes você compra o carro, aí você viajou com o carro lá no Rio de Janeiro. Aconteceu um problema, você vai ter que trazer de lá até minha loja? Não, não, vai mexer lá no Rio, você vai voltar com o carro arrumado. Você vai procurar lá, vai falar assim: ó, Rafael, achei aqui. Vai me mandar, o que que Tomara que sim, aconteceu? todo mundo. Não, não importa o que foi. Um ano, motor e câmbio, nos 3 primeiros meses, total. Então, assim, aconteceu lá, cara, queimou minha lâmpada aqui, eu não tô achando. Vai lá, a gente vai pagar pro cara e vai trocar a lâmpada dele lá. Séria. Olha o Carlos Alexandre. Marcelão, um abraço. Carlos Alexandre que participou de muito racha, hein, Alexandre? Marcelo é mito, fico feliz de que voltou. É, voltei, tô bem pra caramba, cara. Tô bem demais. A banca, aquele negócio de depressão, remédio, essas drogas, né, que acontecem nas nossas vidas. É o que eu falo, o tempo ruim é uma fase e vai passar, né, velho? Lógico que vai. Passou, já tô aí de Depois volta, da chuva sempre segunda-feira, aparece o sol, né? tem o sol. Ó, Rafael, Carlos Alexandre participou de muito pega. Rafael Ó, eu Torquato. fiz um vídeo, Tem uma preto e pergunta ali branco, depois do Torquato, ó. fazendo uma nostalgia. Dos anos 80, nos anos 90, eu esqueci de falar dos rachas, o Carlos Braga, Braguinha! Os rachas no tapetão, porra, que a gente fazia! Lá no tapetão, lá na Divisa São Vicente, a gente fazia racha lá, mas deixa pra lá. Posso responder essa pergunta aqui, ó? Manda bala, manda Ó, bala. o Rogério Torquato tá falando, Rafael, o que você disse sobre os carros de leilões? Percebo que hoje, em dia, tem muitos carros sinistrados circulando. Com certeza, Marcelo. É assim, hoje, pra gente ficar acusando, né? Eu não trabalho com carro de leilão. Todos os meus carros são periciados, 100% aprovado. Então, a gente não trabalha com carro de leilão, carro de sinistro. Eu não sou a favor, cara. Porque é o seguinte, Marcelo, todo mundo quando vê carro de leilão, fala, meu leilão financeiro. De todo mundo é financeiro, nunca é um sinistro, nunca foi, é sempre leilão financeiro. Então, assim, você consegue enxergar isso? Eu tenho um programa lá que a gente pesquisa o carro e vê se é de leilão, se não é. Cara, eu não trabalho com carro de leilão, mas assim, eu também não vou julgar quem compra, porque. E quem vende também, eu acho que tem cliente para tudo. Não, ô Marcelo, tem, cara. Eu não trabalho porque, teoricamente, sabe o que acontece? Eu vou te vender um carro de leilão. Aí, a hora que você for fazer o seguro do seu carro, vai apontar. Aí, vai falar assim, ó, a tabela PIP do carro não vai te pagar 100%, vai pagar 60, 70. E aí, você acha justo o cara tomar um susto desse? Então, acho que, a partir do momento que você compra sabendo o que você está comprando, não é errado. Mas A013 você nunca vai vender um carro de leilão. Mas não critico. Eu não acho legal. Honestamente para você, porque o carro sempre vem com problema, depois você não tem, sabe, não consegue dar uma garantia. E como eu estava te falando da garantia, se eu dou um ano de garantia no meu carro, significa que eu confio no produto que eu vendo. Olha só, lembrando que eu vou sortear aqui, tem muita gente interagindo. O Torquato falou assim, inclusive o meu. O Mangaba falou assim, por lei, a garantia são 3 meses. É isso, Sim, é pode isso mesmo. O ser 3 meses. Código Fiscal Consumidor, Dá um ano. eu dou um ano de Aí, ó, garantia. na moral. Então, assim, por 3 meses a garantia é uma lei que de motor e câmbio, né? Que eles costumam falar. A gente, nos 3 primeiros meses, a gente dá total. Eu vou dar um exemplo para você. Se a lâmpada queimar nos 3 primeiros meses, você pode ir lá que a gente troca a lâmpada. Você não vai pagar a lâmpada. Agora, depois, do terceiro mês em diante até os 12 meses, a gente dá garantia de Motor motor e e câmbio. câmbio, que é o Caramba, coração que do legal. carro, né? Mas é legal nos 3 primeiros meses você saber que você tem garantia do total. Sabe por quê, Marcelo? Às vezes uma direção dá um problema, uma caixa de direção, um amortecedor. Então, você concorda comigo que todos esses carros que eu vou vender, ele passa por um check-up antes? E eu vou te falar, porque eu dou a garantia. E pode entrar lá, 013veículos.com.br. Meu carro tem preço normal, não é mais caro. São carros que É tem. até mais barato, às vezes. Ah, não, Da pode FIP. trabalhar FIPE sempre, sempre. Isso aí no trabalho. Então, assim, a gente trabalha com os preços bons, dá garantia para o cliente, ele sai satisfeito. E acho que para a gente o que importa é. A gente confia muito no produto e no pessoal aqui que está com a gente. Esse carro vermelhão que a gente está aqui foi comprado a 03. Que carro que é esse? Esse teu vermelho aí? Esse meu vermelho foi. Eu comprei Pô, tu comprou a 03, hein, às velho? cegas, eu comprei às cegas ele. É, tu confia em mim que eu mandei entregar, tu nem viu, né? É o importado. Olha o Braguinha falando assim: top, o cara aí justo, show de bola.
A garantia para poucos, parabéns. Carlos Lessa também está aqui, meu parceiro. Ô Lessa, vem aqui divulgar teus produtos também de segunda-feira. A segunda dos caras que fazem o vento da nossa cidade. É isso aí, um beijo para a Michele Prado que está assistindo. Para o Emerson Goulart Mimi. E o Marcelo Coelho, o grande Marcelo The Rabbit Marshall, que vai fazer aqui. Nós vamos fazer aqui os três do Brejo. Vai ser o nosso novo programa, eu, Marcelo Coelho e o Palhaço Pudim. E eu acho que o Fábio Ferreira também, lá do 013. Júlio César, meu amigo. Diego, tá, o Diego Marcondes, que é... Da Love Motors, da Santander da Love Motors. Aqui é a Cate Bernardes, o Flávio Schumacher também, tá, a galera toda, vamos compartilhar. O Luan também está aqui com a gente, que live é interação, meu querido. E vamos que vamos. Rafa, é o seguinte, qual é... A maior dificuldade que você vê, eu não vou falar dificuldade, mas qual é o maior problema que você vê nos carros usados, sobretudo? O que é? É câmbio, é motor, é aquela massa que os caras passam? O que é quando você vai... Por exemplo, eu vou dar um carro para você. Sim. O meu carro. Qual que é o maior BO do carro? Tá, primeira coisa que... Roda, então, vamos lá. Primeira coisa que a gente pede para fazer é a perícia, né? Porque a gente fazendo a perícia, a gente já sabe se a estrutura do carro tá ok, se o carro, as longarinas estão boas, como que tá toda a estrutura do carro. Aí depois a gente vai pra parte documental, ver se o carro é de leilão, se o carro já teve sinistro, teve batida, se teve furto, roubo, pra gente poder saber com que produto que a gente tá lidando. Cara, depois disso é o coração, né? Que é motor e câmbio, não tem jeito. Isso é a parte principal, os câmbios automáticos, que nem um câmbio CVT é um câmbio maravilhoso. Tem outros câmbios que são Power Shift, Dual Logic, que são câmbios que as pessoas têm um pouco mais de restrição de aceitação, mas que também, sendo um carrinho correto, tranquilo. Então a gente olha isso, e depois são partes normais do carro. A gente vai para direção, amortecedor, e aí depois são partes de desgaste, freio, bateria. Bateria, o prazo da bateria é 18 meses, passou disso é lucro. Passou 18 meses, tem que estar trocando, né? Então eu vejo que, assim, a pessoa que compra um seminovo, o principal mesmo é verificar se o carro tem perícia, se o carro está periciado. Acho que isso daí, para ver a estrutura do carro, porque imagina você comprar o carro com uma longarina, com a parte de cortar do carro no meio, tem várias coisas que as pessoas fazem. Então isso aí você tem que tomar bastante cuidado, entendeu? As grandes gambiarras. Olha lá. O Lincoln tá falando assim: preciso de um carro de 7 lugares. Qual a sua dica? Família cresceu e minha Tracker não cabe. Compra um micro-ônibus, filho! Compra um micro-ônibus, porra! Carro de 7 lugares? Mas tem bastante, pô. Tem spin que as pessoas costumam reclamar, Nico, ou não. Nico, tá com a moeda? Tem Outlander, tem uns carros legais, tem. Eu acho que, assim, vê muita necessidade, né? Primeiro que ele tá dizendo já que o carro dele ele precisa de um carro de 7 lugares, né? Então, assim, é verificar se ele quer. Porque, assim, tem até Levina de 7 lugares, né? A grande Levina de 7 lugares. Mas se o cara tem uma Tracker hoje, então ele, lógico que ele vai querer um carro igual para melhor. Então é questão de ver o que interessa para ele, porque carro de 7 lugares tem vários, né? Eu te sugiro também uma Smart TV. Compra uma televisão, porra. Para de fazer filho? E para de fazer filho, porra. Não, meu irmão. Compra uma TV. Vou te dar uma TV de presente, Nico. Compra uma Smart TV. E coloca IPTV, que eu tô revendendo IPTV também. Bom, o Mangaba... Tá mandando uma spin, vereador. Tá falando pra comprar uma spin. O Torquato falou assim: Marcelo, esse boné da 013 pode ser... Hein? Já pede pra entregar na minha loja. Esse boné da 013? Que é 013? Não, pô. Mas tu podia fazer... uns boné, né? Eu fiz boné lá. Isso. Só que eu dei tudo, eu dou. Eu sou um dadeiro. Se eu fosse mulher, ia ser mais dadeiro ainda, mas eu sou homem. Eu dou. Teve um cara que veio aqui, eu dei minha camisa pra ele. Era gordão, e minhas camisas não servem. Minha camisa é XXL. Eu dei todos os meus bonés, fiz bordadinho do garagem, fiz boné. Boné do garagem, só que eu dei todos, eu fiz 12, acabei dando os 12. Não fiquei com um pra mim, velho, pra tu ver como é que é. Eu me entrego mesmo. O Lincoln tá fazendo boa, Fernando, uma spin, velho. Spin é um carro da Chevrolet, ele tem de 7 lugares. É um carro bacana. É o que caro, eu tô. Não, é. É um carro caro, velho. É um carro caro, velho. Ele tá com o programa na laje. Na laje, ele tá... Ele chama todo mundo, mas não chamou o precursor da internet. Não chamou você ainda, ele? Não chamou, mas não... eu também não vou pedir também. Não vou pedir também, mas. SW4 é um carro legal, ó. O
Fernando Mangabeira falou, SW4 da Toyota, um carro bacana. É o que eu tô falando, aí vai muito de quanto a pessoa quer investir, do gosto. É, porque carro de 7 lugares, você tem a grande vinda em 7 lugares, que vai atender a necessidade de 7 lugares. Agora, o que mais interessa para ele? É motor? Precisa de um carro mais econômico? 7 lugares, teoricamente, é mais pesado? Então, é isso tudo que a gente precisa fazer, aquela entrevista construtiva, e é como a gente faz a 013, que é um atendimento personalizado, porque não adianta vender pro cara e sair insatisfeito, Marcelo, que ele não volta. Tem o Paulo Alexandre, nosso prefeito, que vai vir no garagem. E o Lincoln não vai vir nessa nova temporada do garagem. Se ele por não quê? Me chamar pra... Ah, na live? Programa lá. Se ele te levar no programa, ele vem. Aí ele vem. Trocado, meu querido Lincoln, meu camarada. Eu fui no... Por que que acabou o outro papo? Eu gostava tanto do outro papo. Legal e lá, um né? Minuto, e um minuto, vai. É, então. Não, acabou, na verdade, foi assim, Marcelo. Era... Que volte, né? Pode, pode voltar. Mandar um abraço pro Marcelo lá, cara. Pô, o Dias é sensacional. Ele sabe que não tem nada. É que assim, acaba o comprometimento da semana de todos os dias, Marcelo. E a gente, se, quando a gente tenta fazer alguma coisa, a gente vai fazer como fosse pra gente, com a maior responsabilidade e levar os convidados sério. E dá trabalho quando não é o seu primeiro... Meu negócio é vender carro. Então a gente começou, às vezes, o foco, eu tava com loja de Bertioga, abrindo outra loja em São Paulo, e aí começou a agenda mesmo, não dá mais tempo, e trazer os convidados bacana como a gente sempre levou. Verdade, verdade. Bom, queria falar contigo, Rafa, sobre hoje é o seguinte. Segunda empreendedora? Segunda empreendedora. O que está pegando hoje no Brasil, além da comodidade e a segurança, esse suporte, é diferente de você falar, pô, eu vou montar, eu não vou nem colocar, bicho, loja de carro, que eu quero montar uma hamburgueria. Você vai ter que, só que você não é do ramo. Você vai ter que fazer um estudo, é Sebrae, é o cara da quadra. Sendo que hoje existem milhões e milhões de franquias. Eu adoro ver o Shark Tank. Eu vejo Shark Tank gringo, Shark Tank Brasil, que eu acho meio fraco. Mas enfim, eu adoro o Apolinário, sou seguidor dele, eu converso com o Apolinário, que eu tô da Polishop. Sim. Converso com ele direto. Ele conhece o garagem. Se um dia, não sei se vai acontecer dele de eu fazer uma live, mesmo se for via Skype com ele, porque ele é muito foda. Eu troco ideia com ele direto. E a franquia, bicho. A franquia hoje é uma coisa que já vem de mão beijada para você. Toda a estrutura, com todo o suporte, com todo o marketing que é preciso. Como é que hoje está funcionando a franquia da 013? Como é que impacta isso? Conta um pouco mais pra gente. Tá, vou te contar. E quem, eu tô com o meu amigo aqui, Júlio César, que ele é lá de Minas Gerais. Aí, Júlio, você tá... Já que, infelizmente, meus pêsames, seu avô morreu, mas deixou uns belos acres de fazenda para você. Quem sabe você não leve uma franquia 013 aí para Minas Gerais. Sim. Júlio César, meu camarada, que vai vir no carnaval, vai ficar aqui. Aqui não, aqui no estúdio, no rancho não. Vai ficar na minha casa, que eu tô morando na ponta da praia agora. Ai, que beleza. Morar em frente ao mar, que é delicioso. Bom, enfim, deixa pra outro papo. Como vou te falar. Uma franquia hoje, Rafa? Então, eu vou te falar assim, Marcelo. Vou começar por uma parte que... Vamos colocar uma introdução da franquia. O que que acontece hoje? Tudo que você vai fazer, como você falou, você vai vender carro, você vai vender hamburgueria. O que você vai fazer, Marcelo, hoje? Você tem uma concorrência muito grande. E assim, o que acontece? Às vezes a pessoa, você vai lá, aí você anuncia teu carro e você vende com uma facilidade imensa. Aí tu fala, pô, cara, quer saber? Eu vou começar a vender carro. Pô, dá dinheiro. Só que, cara, primeiro, né? Vender carro não dá dinheiro, né? Quem dá dinheiro é pai e mãe, né? Pai e mãe que dá dinheiro. Vender carro pode... proporcionar ganhar o salário porque você está fazendo aquilo. Só que assim... Era bom, Marcelo. O que acontece? Só que as pessoas não veem o risco. Eu vou te contar, então, assim. Hoje a pessoa pode vender um carro aqui na tua porta, aí o cara fala assim, vou levar meu mecânico, chega aqui, é um assalto. Ele pode saber que você quer comprar um carro, que você tem o dinheiro, ele te assaltar. Então, você viu que passou até no Fantástico, a mulher, que acho que era da Baixada Santista, queria vender o carro, foi assassinado com o marido na Imigrantes. Porque foi mostrar o carro para a pessoa. Então, a franquia tem esses cuidados para a gente poder estar passando para a pessoa ela ser mais assertiva na franquia. Então, a franquia nada mais é o quê? Que as pessoas falam, pô, a franquia, cara, primeiro que o custo é muito pequeno. Eu abro aqui, custa 33 mil a franquia. 33 mil custa uma franquia. Você vai abrir uma franquia da 013. E eu te falo que isso aí... Volta, a gente costuma falar, né, que é de 12 a 18, mas, cara, em 6 a 12 meses já volta esse valor para você, né? Se não, pode ser que volte antes, depende muito de como você trabalha. E eu garanto para você que muita coisa que eu errei, né, porque a gente erra tentando acertar, a gente vai passar para você.
não vai errar. É, desde cadastro em banco, como passa uma ficha, para ter uma aprovação de crédito melhor, quais os carros que você tem que comprar, porque não adianta falar assim, sei lá, o X carro vende, não vou ficar fazendo propaganda aqui não, mas, pô, aquele X carro vende na tua região, né, aqui em Santos, será que em Campinas, será que onde o senhor falou que seu amigo é, esse carro vende? Então a gente tem que fazer um estudo na cidade dele, ver qual, sim, qual é o carro que vende, quantos dias tem que ficar no estoque, como fazer uma avaliação, no que se preocupar, quantos dias o carro está no teu estoque que começa a te dar prejuízo, porque é um dinheiro parado. Você consegue hoje começar a franquia, Marcelo, sem gastar um real comprando estoque. Então, assim... Não, não, mas os 30 mil é para a gente poder ir lá colocar. Mas você não precisa comprar carro de estoque. Eu consigo te mostrar como você consegue vender carro sem ter carro. Então, a gente consegue hoje levar a inteligência, vamos dizer assim, né? A expertise do negócio. Por que a franquia? Muita gente criticou, cara. Vou te falar que vários ficaram, pô, mas franquia de carro, que lógica tem? Cara, franquia de carro, que lógica tem? Eu não estou vendendo uma franquia de carro, eu não estou vendendo uma loja de carro. Eu estou vendendo a expertise que a gente tem do negócio, esse universo que a gente transita aí por mais de 15 anos, para você vender seu carro, vender carro, e você ganhar dinheiro com risco muito pequeno e com a chance de errar ser muito menor do que você abrir uma loja de comida que você acha que dá dinheiro. Tem. Ó, o Fernando falou, carro consignado, perfeito. É uma vertente que a gente tem para poder fazer a venda. Então, assim, a gente vai poder trabalhar com estoque integrado. Tem muita coisa que a gente pode fazer. E, Marcelo, tem pessoas de Ribeirão Preto bem interessadas, já está em andamento lá. Tem pessoas de Ribeirão, é que eu não cuido muito dessa parte. Tem o Leandro que fica na frente disso aí. Cara, tem outras cidades, acho que Mato Grosso. Acessórios. Tudo. Não, a gente faz tudo. Então, assim, a pessoa... A ZTV Soluções. Isso, mas na verdade é assim, Marcelo, quando a pessoa compra o pacote da 013, ela pode vender blindagem de carro, ela pode vender seguro, ela pode vender consórcio, ela pode vender uma série de coisas que ela vai vender com produto já, ela não vai precisar procurar o fornecedor, não, ela vai fazer da forma correta com quem é. É o que você falou, Marcelo, sabe o que acontece hoje? A gente estuda também onde vai montar o negócio da pessoa, o local, tem que ter passagem de pessoas, a gente trabalha no 20º andar, a gente não tem loja de rua, a gente foi o primeiro da Baixada Santista a começar a vender carro num prédio comercial, então hoje a gente atende o cliente com atendimento realmente personalizado, não é como qualquer outro, entra aqui, não, a gente atende de uma forma correta, então, eu acho que isso tudo a gente vai explicar para a pessoa, né, passar para ela, ensinar para ela poder trabalhar da forma correta, eu tenho certeza do que eu estou te falando. Não erra. Eu estava sem som aqui. E o crescimento, e o crescimento vertical que eu falo, é isso mesmo, é coisa que tem a ver com o segmento. E lá na 013, você fala assim, a gente está atendendo um prédio comercial. Mas o cara pode chegar lá, ele dá a chave, tem manobrista, tem chofé, sim, tem tudo ali, né? Pode assim, um pouco mais dessa facilidade. O que é isso? O que é legal? Vai estacionar ali na Conselho Neves, é do caralho. Então, mas lá não tem problema com isso. Por quê? Lá você vai chegar, tem convênio, você não paga nada, você vai parar o carro, se estiver chovendo, você saiu da sua casa, você vai parar o carro, o manobrista vai estacionar, você vai passar por dentro do prédio onde você não se molha, vai na portaria.
Aí, pô, mas uma portaria assim, por quê? Segurança para você. Você vai estar entrando num local onde você está ciente que ali ninguém vai te assaltar, que ninguém vai tomar o teu dinheiro, que ninguém vai te roubar. Então você está num local comercial com segurança para você. Você pode ir com seus filhos. Cara, e você já foi lá no escritório? Nosso Olha aí, escritório é ó. totalmente diferente. E Então outra, é geladeira com eu gosto de cerveja, tomar lá um café. Ele fala cerveja porque eu parei de beber, hein, velho. Eu parei de né? beber. Mas tem um cafezinho, Tem um café lá tem um legal, chazinho, tem. tem É isso várias aí. Então coisas. a gente tem uma TV rolando com som. Então a gente tira mesmo aquele peso de estar dentro de uma loja de carro. Então a gente conversa de tudo, a gente vai e a venda surge naturalmente. Você vai realmente colocar aquela mesa de sinuca lá na loja? Sim! Ah, Já porque tem. ali é um Google, cara. Você tem um. Já tem uma mesa lá para jogar. Vamos colocar um fliperama agora já o próximo. Você que vai. Eu não tô a fim de comprar um carro, mas eu quero conhecer a 03 porque Pô, eu tô fica à curioso. Eu quero vontade. tomar um café. Eu posso ir lá tomar um café? Lógico, maior prazer. Todo mundo que tá na live aí tá convidado, pode ir lá. Estacionamento gratuito, vai tomar um café, se quiser uma cerveja, vai tomar. Puta, cara, eu vou te falar e vai bater um papo, que eu acho que é o principal. Conhecimento, vou conhecer alguma coisa da Vai adquirindo, pessoa, né? vai adquirindo conhecimento, vamos levando pro resto da vida. Esse é o Rafa da 013. Vamos às perguntas aqui dos nossos internautas. E, velho, eu tô aqui, velho, nessa primeira live, classe A, velho. A gente ainda tem mais 15 minutos, 20 minutos aí pra gente poder mandar bala. Olha só, o Fernando Mangaba falando assim, carro Sim, é consignado. quando a gente estava falando, eu respondi para ele que é uma frente, né? Acaba sendo uma vertente aí de quando você começa a ser um Um beijo pra estoque. Simone Pestana também. Minha esposa. A tua esposa, o microfone do Marcelo voltou a falhar. Ah, agora melhorou. Olha, vou arrumar tudo isso. Inclusive, vai vir um cara fazer o gesso. O estúdio tá ficando, ó, um Eu vi o brinco. projeto, hein? Ele viu o projeto, dois andares, teto solar. Vou apertar o botão, vai aparecer a luz da lua. Vai ser irado aqui. Vai ficar irado o nosso E garagem. vamos Olha só. sortear uma lavagem, vai buscar lá na 013, hein? Vai E eu buscar. quero que você vá no dia também, que a gente bate uma Eu foto quero todo mundo mandar meu junto. carro. Tá Já, bom. meu carro vai ser vendido também. Eu já tava até vendido já. Ó o Cício! Ô, meu querido Cício Paixão! O Cício que falou alguma coisa aqui. O rei dos drones da cidade. O drone tá tão na moda hoje em dia, os drones, né, velho? Bom. Posso te falar uma coisa aqui, Manda Marcelo, bala, manda que eu bala. acho legal. As pessoas hoje perguntam assim, né? Qual é a maior dificuldade de vender carro? É, tipo, qual é a maior? Porque assim, Fala, fala. cara, posso te falar? É a concorrência que ficou, né? Hoje todo mundo, como a gente falou, vende o carro, se daqui a pouco vende imóvel, vende isso, vende aquilo. Então isso tá indo. Então as pessoas que hoje querem comprar, ela acaba às vezes indo pelo preço. E como eu te falo, nosso preço é o competitivo. Cara, garanto que não é o mais caro, tá? Se não for mais barato, tá na metade ali, tá legal. E sabe qual é o problema hoje das pessoas, Marcelo? O que acontece? As pessoas, elas pagam, hoje, se tu pegar aqui, tu paga 1 milhão no teu apartamento. Mas tu não tem coragem de pagar 3 mil pra uma pessoa pintar, tu acha caro. Só que tu pagou 1 milhão no teu apartamento. Então, o que que acontece? Hoje as pessoas, elas estão acostumadas a comprar, ela quer comprar alguma coisa que ela possa pegar. Ela não quer comprar a tua inteligência. E é o que eu falo da 013. Hoje a gente vende, porque assim, o Marcelo vai lá comprar um carro, é uma venda. O João vai comprar um carro, é uma outra venda. A Maria vai comprar um carro, é uma outra venda. Cara, só que são formas de vendas diferentes. O Marcelo quer um carro para ele, a Maria quer um carro para o filho, o João quer um segundo carro para a família, o outro quer um carro para trabalhar. Então, tudo é uma venda, mas são vendas totalmente diferentes. Então, hoje, o que a 013 faz não é nada mais do que entender a necessidade do cliente. E às vezes o cliente chega lá sem ele saber qual é a necessidade dele. Então a gente hoje, o nosso propósito é entender, é isso aí, é entender a necessidade dele. Qual é a necessidade que ele tem? É de um carro? Não, não é só de um carro. Vamos tentar entender para que é esse carro. Porque senão, Marcelo, eu vou te vender um carro e depois de 6 meses tu vai lembrar de mim pro resto da vida, só que do lado negativo. Vai falar, puxa, para que eu fui na empolgação, achei que era esse carro, comprei esse carro e você vai ver que não é nada disso. Então a gente tenta fazer realmente como uma consultoria, cara. Rafa, eu vou te colocar mais ou menos numa casa de caboclo aqui. Pode mandar. Vou te mandar uma casa de caboclo. Agora eu compartilhei nos meus grupos agora. Free Shop é um beijo pra menina do Free Shop. Um beijo pra Ana do Free Shop. Vou te colocar numa casa de caboclo aqui. Agora aumentou a nossa audiência. O Free Shop é foda. O Free Shop é foda. Foda do Free Shop. Marquezine. Um beijo, Marquezine. Você dá um impulsionamento bastante.
os Catarina. Esses caras, para quem não conhece, quem não é de Santos, tem um pessoal que a gente chama de Catarina. Eles vêm lá do sul do país para comprar carro aqui e vender pelo dobro do preço lá na cidade deles. Lá. Esses caras que não pagam imposto, caras que não pagam porra nenhuma, ficam lá no orquidário fazendo assim, ó. Quando ele faz assim, eu faço assim, vai tomar no teu cu, porra. Eles ficam assim, ó. Aí esses dias eu parei, o cara quis pagar 2,5 pau no meu carro. É um Citroën, é um C3, já velhinho. Vai na tabela Fit, na FIP, é 10 pau ali, 9 e pouco. Quis me pagar 2,5, eu falei, negão, vai tomar aí no teu cu, porra. Desculpa aí, desculpa lá, falando. Faz garagem, prazer, Marcelo Prado. Assim, o que você acha dos Catarina, Rafa? Eles atrapalham, ajudam. Não, na verdade. Pode descer o carinho. Desceu o cacete neles aqui, pô. Não, mas eu vou te falar que não. Eles não atrapalham. Não, sabe por quê, Marcelo? Tu acha certo isso? Não, eu acho certo. Nós somos. Tu é o taxista reclamando do Uber agora. Tá, vamos lá. Vamos lá. Acha certo é uma coisa. Olha só a mentalidade do Rafa. Vê como é que o cara é foda. Acha certo é uma coisa. Porque a maioria das asas do carro abomina esses caras. Sim, não, mas vamos lá. Acha certo é uma coisa, atrapalhar é outra. Então vamos lá. Atrapalha? Não. Eu acho que eles não atrapalham de jeito nenhum. Porque assim, Marcelo, eu acho que a concorrência é importantíssima, cara. Sabe por quê? Porque se você não tiver concorrência, você monopoliza o que você quer, cara. Aí a minha verdade... Tá, Marcelo, você tá falando agora olhando o lado do Rafael. Mas vamos olhar o lado do vamos olhar o lado do cliente. Você acha justo, às vezes, se o Catarina tá te pagando 15 no carro e a loja tá te pagando 9... Você acha justo entregar por 9 se você pode entregar por 15? Não, eu tô dando um exemplo que, assim, hoje a concorrência é importante. Quem te paga mais vai comprar seu carro, cara. Pô, se eu... Marcelo, eu... Nós somos liberais. Eu confio na minha empresa. Barão de Mauá. É isso aí, eu confio. Brasil, Barão de Mauá. É a livre concorrência. Na época que o Dom Pedro, o Barão de Mauá, fundou o Banco do Brasil... O Dom Pedro, filho de uma puta, viu que ele tava ganhando dinheiro e falou, vou montar um banco oficial da realeza. Falou pro Mauá. O Mauá ficou puto. E o Dom Pedro falou assim, mas você não é um liberal? É livre concorrência. É livre concorrência. Então, sabe por quê? Sabe quem tem medo da concorrência? Quem não confia no que você trabalha. Então, assim, cara, pode trabalhar 300 Catarina na minha porta. Tá pros Catarina porque você tá vendendo carro pra caralho. Tá com o cu cheio de... Não é isso. Não é isso. Sabe o que acontece? O que acontece é o seguinte, Marcelo. Eu acho que a concorrência é importante pro cliente. Sabe por quê? Às vezes, vamos imaginar que eu tivesse pago 6 mil no teu carro lá. Beleza? Tá. Aí tu vai falar, Rafael, filho de uma... Cara, como é que tu pode pagar isso? Eu vou lá no Catarina. Aí o Catarina vai e pagou quanto pra tu? 2. O que tu vai fazer? Tu vai voltar pro Rafael. O Rafael começou a ser legal contigo. Então, como eu confio no meu trabalho, como eu confio no preço que eu passo pro meu cliente, como eu confio na paga que eu pago do carro, cara, pode ir onde ele quiser. Pode ir onde ele quiser. Quem conhece a 013 sabe disso. Eu não perco negócio, confio na equipe que eu tenho lá, confio na equipe que eu trabalho, então a gente não perde negócio. Então a gente paga o melhor preço. Agora, como que você paga? Tem gente que tu paga 15 no teu carro e os caras estão pagando 21. Desculpa, cara. O cara tá jogando preço no outro carro. Porque assim, tu vamos imaginar que o Marcelo aí tem 10 dólares na carteira, beleza? Tu vende... Real. Não, mas eu quero falar porque assim, tu vende o dólar a 8 reais... Tu venderia, mas eu compraria o teu? Não compraria. Tu não vai comprar meu dólar por 10 reais e tu não vai vender o teu a 1 real. Existe uma margem ali, pouquinho, às vezes tu tá precisando vender, tu vai vender um pouquinho mais barato, tu não tá com pressa, tu vai vender um pouquinho, mas é uma margem. Não dá pra ser nada exorbitante, você entendeu? Então, como eu confio muito na concorrência, cara, pode colocar mais Catarina na rua, pode deixar os caras trabalhar. Eu prefiro que o cara esteja trabalhando, Marcelo, do que você, quando a gente sair aqui, esse Catarina que tá na rua trabalhando, vem com a arma e assaltar a gente, velho. Não, eu acho que tem espaço pra todo mundo. Agora, quem não gosta? Quem não confia no trabalho, quem não confia no que vende, no produto que vende, aí tem medo. Cara, eu quero mais que tenha concorrência. Sabe por quê? A concorrência cada vez mais levanta 013. Oh, é isso aí, esse cara. E é por isso que ele tá aqui e por isso que toda segunda-feira eu tenho aí o empreendedor e quem faz um vento aqui na cidade. Falo quem faz um vento porque a galera, tem muita galera boa aqui na cidade e eu vou trazer para vocês conhecerem. Esse cara é um e
prazer de ter trabalhado com ele. E não trabalha mais porque não quer, é, deixa claro. O cara é foda mesmo. Olha só, é, eu acho que como Mangaba, a gente tá aqui, a gente já tá para 6 minutos, eu não vou ficar aqui também fazendo um sorteio, quero ver quem mais interagiu. Eu acho que o Mangaba... O Mangaba, você tá em Santos, Mangaba? Eu acho que eu vou dar lá... Eu já vou ter uma lavagem pro meu, mas eu não... Sim, sim, tá? Mas eu acho que quem interagiu foi o... Deixa eu ver aqui. Peraí. Ó, vou falar aqui que eu tô entrando nas páginas, ó. A Josi aqui falou, é lindo o seu escritório, Rafa, tá vendo? Ela conhece lá, mandar um abraço pra Josi, baita vendedora, trabalhou com a gente. A Josi, se a gente der a lavagem para ela, vai ser nepotismo ou não? Como assim? Não entendi a tua pergunta. Vai ser, já trabalhou lá, então foi... Mutreta. O Lincoln tem dinheiro pra pagar, também, dinheiro, né? O Lincoln não. Só o dia que ele te levou na loja. Ó, o Mangaba. Tutor 4, boa, falou. Tutor 4, você tá com que carro? Acho que é um golzinho? Não, pode ser qualquer. Beleza? Um carro grande, pode não pequeno. Tem problema, o carro que ele quiser. Vai pro Tutor 4, Mangaba. Vai pro Tutor 4, Rogério. Você tem uma lavagem gringa, lavagem com ela especial. É a mesma que eu fazia os brothers? Sim, a lavagem é... Sabe que é top. É top. Já levei meu carro lá, é top. Já levei minha Mercedes, a minha BMW, foto só na Rover, mas tudo... Só meu Fusca, velho. Tô com Fusca 7.9 agora. Desculpa, tô com Fusca. É, placa tudo. Preta vale 40 mil. É placa preta. Eu tenho Fusca lá, sabia? Depois entra lá pra tu ver. Tem? Placa preta azul. Eu vi aquele lá. Pô, show aquele Fusca, tá? Fusca é, foda, é, ele foda, dentro foda. Todo branco. Coloquei pra venda. Quanto agora? Vale 33. Lindo. Isso você pode acompanhar lá no 013.com.br. Vou tirar. Então vamos fazer a lavagem, vai. É o estilo, é o Fiat estilo, olha lá. Show, show de bola. Então a lavagem vai para o Torquato. Torquato, tu tem uma semana para vir pegar o voucher lá, o voucher. Sim. Não, vai lá, já toma um café, marca com o Marcelo, já vai junto. Café, vou junto. A gente bate uma foto lá para divulgar também para ele. Exatamente. O Marcelo tá devendo uma visita para mim, assim vai lá. Eu vou lá tomar um café. Aquele cafezinho lá, o expresso, puta, lá é foda. Vai ter um fripe da manhã lá? Vai, vou comprar a maquininha lá. Ah, cara, é legal, né? Porque às vezes a gente é tá... Legal, porque, é velho, legal, se eu, ó, eu quero um dia... Você que nem o Google, velho, eu não quero ter loja de carro. Tem mesa de sinuca. Sim, pô, vai ter. Não, sabe, vai ter. O funcionário, quando ele fica... Cara, o funcionário tem que trabalhar produtivo, cara. A produção que interessa, sabe? Aquele negócio, ah, o cliente chegou 5 minutos atrasado, o vendedor chegou... Cara, pra que isso? Ele chegou 5 minutos atrasado. E saiu uma hora depois. Carro, porra. Fica na casa dele. Sabe o que importa pra mim? É. Entender o cliente bem, não faltar com respeito. Isso eu falo, porque quero ser mandado embora lá, sabe por quê? Quanto custa pra mim trazer um cliente pra dentro da minha empresa? Não é barato. Verdade. Então, isso eu pego no pé. Fala, pô, o Rafael é chato com o horário? Zero. Agora o Rafael é chato, tinha um cliente ligar reclamando, eu vou atrás pra ver. Ó, o Renato Fonseca falou assim, bom lembrar, bem lembrado, hoje é dia do Fusca, é mesmo? Pô, é verdade, dia do Fusca. É dia do Fusca, né? Ah, é o carro que... Eu gosto de ver muito, chama um programa que chama Caçadores de Relíquia. No já vi, legal. E eles adoram o Fusca e a Kombi, velho. É isso aí. A Kombi tá subindo o valor cada dia agora, sabia? É, velho. É, porque os caras estão pegando, deixando daquele jeito, porque a Kombi é legal. A Kombi que tem o retrovisor, assim, aquela sim. Antiga que é dividida. Sim. Aquilo tá falando uma nota sim. Velho, uma nota. Quem tem... O Torquato falou assim, minha esposa tem uma loja em frente ao 013 no Nick. Nick Office, é isso mesmo. Como que a esposa dele vende o que lá? Bolsa? Se for bolsa, em frente à minha loja. É. A esposa dele vende bolsa? Eu acho que é. Torquato. Fala aí, Torquato. Se for, uma loja bacana também, tem bastante gente lá, hein? Então vamos combinar, Torquato. Tu pega aqui ou então a gente marca lá. E vai buscar o voucher e lá. A gente vai buscar o voucher lá pra gente lavar esse Fiat estilo mal acabado que você tem aí. É zero. Bom, gente, Rafa, ficou faltando alguma coisa? Não, só vou deixar nosso contato. Deixa os contatos aí. Instagram. Sim, é 013 Veículos, Instagram, Facebook 013 Veículos, o site é 013veículos.com.br. Dizer assim, cara, é o que a gente pede a 013 é assim, dê só a oportunidade de a gente atender. Dê a oportunidade, tenho certeza que você vai virar cliente
amigo e fã nosso. Porque a gente trata o cliente da forma que a gente gostaria de ser tratado. A gente faz uma coisa séria, a gente mostra a transparência e a gente está lá para cada dia crescer um pouquinho mais. As bolsas é dela, não. Pô, legal. Loja top, hein? Olha, deixa eu falar um negócio. Olha, eu fiz um cronograma das lives do garagem, agora falando sério mesmo. Segundo, eu vou ter... Não é necessariamente nesta mesma ordem, mas eu vou seguir um padrão. Segunda-feira eu sempre vou trazer um empresário da cidade. Na terça-feira nós vamos voltar com o Garage Futebol Clube, porque foi ele e o... Cara, é o programa que mais o pessoal me pede, porque falar de futebol e do Santos, aí como eu e o Denis compartilhava numa porrada de grupo do Brasil inteiro, o pessoal ainda manda mensagens pra caralho sobre o garagem. Quando é que volta o garagem? Porque o pessoal das outras cidades do país que torcem para o Santos sabe que a notícia sai fresquinha aqui da cidade e esse ano tem eleição para a presidência do Santos. Então, a partir de terça-feira que vem, nós vamos voltar toda terça-feira com o Garagem Futebol Clube. Só que a gente vai chamar de Garagem Alvinegra, porque nós vamos focar no Santos Futebol Clube. Na quarta-feira, tem o Cine Garagem, onde eu vou dar dicas, eu e o Vini, que a gente dá dicas. O Vini, que é o maior... Pô, eu vi um filme no Netflix esses dias. Calma, que eu vou... Calma, vou só de lá, quarta? Vou calma, vou chegar lá. Vou te deixar aí. Calma, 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 você vai dar essa dica aí. Quarta-feira, o Vini, que é o maior entendedor, desculpa, os outros, mas o Vini é o maior entendedor crítico de cinema da cidade. Quarta-feira é o Cine Garagem. Quinta-feira, aberto para todas as bandas da cidade. Como eu sou um músico também, há 20 anos, eu sou 25 anos, músico. E sexta-feira tem o Sexta Livre, que eu vou fazer resumão, eu, Palhaço Pudim, Marcelo Coelho, minha amiga Letícia, vai ser sexta-feira, vai ser... É sextou, né, mano? Sextou e vai ser foda. Sexta-feira vai ser foda. Então, vamos lá. Segunda do empreendedor. Pode ser que haja alguma... Né, programa de doido, é doido. É... Mas, assim, segunda, empreendedor, terça, futebol, esporte, quarta, cinema, quinta, banda da cidade, artista, banda, poeta, pintor... E for, e sexta-feira, o resumão da cidade, notícias da cidade, sempre um convidado ilustre aqui para vocês. Bom, como eu não posso deixar, eu sou geek nato, nerd nato, cinéfilo lato, seriadófilo nato, maratonista dado de seriado, queria que você desse uma... Pô, eu tô tentando, filme, sério, gosto, tava gosta? Tentando lembrar falta o nome tempo, do... Falta tempo, né, Rafa? Falta tempo. Não, mas eu gosto de ver, cara, eu paro para ficar vendo. Dá uma dica de filme para nós que você viu agora. Pô. Não, vamos lá. Eu quero que você indique melhor filme da tua vida. Calma, melhor filme da tua vida. Coisa rápida. Tá. Põe o cérebro pra funcionar. Tá. Põe um filme, uma série e você gosta de game ou não? Game? Gosto, gosto. Não sou fã. Manda um de cada pra então, nós. Então, cara, videogame. Não, vou falar, começar pelo videogame. Você vai começar com o Titanic e Lagoa Azul que eu vou te não, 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 não. Ó, videogame, cara, meu filho gosta de jogar um monte, tem um Play 4 lá. Eu só gosto de jogar futebol, velho, no videogame. FIFA 20. PS. É. Eu só gosto de jogar futebol. Ah, gosta de. Não gosto, cara, de verdade, nada contra. Acho legal, mas eu gosto de jogar porque assim, eu acho que o futebol. Ele... Teu filho gosta do LOLzinho? Gosta desse negócio. Mas o futebol. Minecraft. Só que o futebol, eu acho que ele te proporciona a cada hora um negócio diferente. Então eu gosto de ver. Cara, série, pô, vi bastante, hein, cara. Eu acho que, puta. Vou pensar, já vou te falar. A Michelle, um beijo pra Michelle, sextou. Segunda vai ser brigadeiro. Olha, eu vou sortear uns brigadeiros. Traz aquele brigadeiro, Michele. Aquele que você faz de... Como é que chama aquela... Como é que chama aquele alcoólico que você faz? Aquela bebida... Essa que é a mulher... Licor? Não, é licor. Amarula? Amarula. Amarula. Traz um brigadeiro de amarula. Eu quero ficar doidão de brigadeiro aqui, Michele. Eu quero ficar doidão de brigadeiro aqui. Ou se quiser, traz aí logo a garrafa de amarula. É melhor. Tem amarula lá. Vai lá no escritório de amarula. Tá bom. Eu vou lá. Vai lá. Ó, eu acho que o filme, um que eu gosto de história assim bacana, cara, eu gostei da Procura da Felicidade. Eu acho que, pra quem quer. Não, é o Will Smith, né? O Smith. É, eu acho legal aquele filme. Então eu acho legal porque ele mostra, principalmente pra quem quer. Eu acho que você mostra que você pode, né? E que você não pode deixar ninguém nunca apontar o dedo pra você e falar que você não vai conseguir. Então, acho que é uma história de vida. Então, acho que existem vários outros legais. É uma lição de vida. Então, acho que você consegue ali naquele filme
se colocar um pouco indiferente do que você quer fazer, mas você vai falar assim, pô, eu posso, por que não, né? E quando ele chega assim, sapato. É, então, todo ferrado, pintado, e assim. E não, e quando ele, meu irmão, e quando ele tá no carro, ele fica, ele pega aquele... E ele consegue fazer pro cara pra impressionar o cara. Puta, que é... foi tudo. E é tudo verídico. Tudo é real, né? É, fantasia, é, um é, que ele foi pro jogo. Pedida, ele foi pro rap, ele não assistiu, assiste é, A Procura da Felicidade. Ele foi, ele foi, e é filho dele, sabe? É filho dele, assim. E ele foi pro jogo falando que. Então, assim, ele vendia os negócios dele. E eu acho que é legal, Marcelo, que assim, amanhã ou depois você vai contar a tua história, eu vou contar a minha. E se a gente não tiver tido alguma coisa pra formar um alicerce forte, se tudo for muito fácil, cara, para que tá errado. Verdade, para que tá errada. Eu costumo falar que é o seguinte, quando vem tudo, quando, cara, é meio estranho de eu falar isso, mas eu vou falar um negócio assim. O meu pai, ele veio de um berço muito pobre, meu pai. Vou falar o Zezé, o dono do rancho do Zezé aqui. Ele veio de um berço muito pobre. Conseguiu um status de grana, só que depois ele perdeu a grana, ele perdeu essa grana, e tem tu vê muitos empresários que perdem grana e tal, e se suicidam, isso geralmente, você pode pesquisar, eu nunca pesquisei dados sobre isso, mas eu tenho certeza que é verdade, quando o cara vem de berço rico e perde, ele quer se matar. Meu pai, como veio do berço humilde, ele voltou para estaca zero, morou? Agora estamos se levantando de novo, etc, etc. Mas assim, às vezes, velho, a gente não tem que também se preocupar muito com dinheiro e tal. Meu pai, como veio de um berço humilde, mano, e perdeu, no caso, eu tô fazendo uma Sim. analogia com o negócio da busca da felicidade. A procura da felicidade. E ele, tu viu que ele depois, quando termina o filme, ele fala, o fulano de tal depois vendeu a sua... Cara, ele não bebia água porque ele não tinha tempo pra poder ir no banheiro, então ele queria beber menos água pra não ir, porque ele não se dedicava a quantos caras dedicavam, que ele tinha que buscar o filho na escola. Então eu acho que mostra também, Marcelo, tipo, você tem que ter vontade, depende de você. Muita coisa não dá certo, porque a gente gosta de colocar a culpa pros outros, entendeu? Então a hora que você fala, pô, é aqui, o problema é comigo, vamos lá, e... Puta, vai, o bagulho vai. Vou te falar da série rapidinho, Elite, não sei se você viu, Elite, Netflix, Elite, uma série boa. E um filme que eu vi, cara, não vou falar que é o melhor filme da minha vida, mas, cara, eu vi esses dias, Caraca, lembrei o nome agora, um contratempo, e ver a série Elite, tem... Um contratempo é aquele cara que tem... Não, um contratempo, ele é advogado, e acontece, pô, cara, o filme é animal, e ele... Um trem? Não, ele é advogado, e aí acontece, ele tem uma amante... Ele fala que ia viajar negócios, ele vai viajar com a amante, e ele atropela uma pessoa, velho. E aí, só tu ver o filme, eu não vou te contar. Ah, tá o spoiler. Sensacional. Aqui, né? E Elite tem duas ou três pessoas que fez Elite. La Casa de Papel, que é num colégio, que acontece um assassinato pra saber quem foi que matou. Ah, eu sei, pô. Já vi. Elite é legal. É Elite que chama. Elite. Irado. E um contratempo, quem não viu, Netflix, pode ver, vai gostar. Olha só, eu tive o prazer, a honra e a moral de trazer aqui Rafael Nóbrega, proprietário aí, o CEO de Para com Cuba isso, Rola, de Cuba. Rafael é um vendedor, cara. Eu odeio esse negócio de CEO. Não, eu sou vendedor, sou velho. CEO. O cara tem uma quitanda, e às vezes quando o cara... Isso é humildade. Humildade é verdade, eu sou vendedor. Aí o cara tem uma quitanda, ele fala, eu conheço gente assim, não tem uma quitanda, mas tem uma puta de uma boca de porco. E fica falando, o que que tu é? Eu sou um CEO do fulano. CEO de Cumirola. Pra quem não entendeu, aqui em Santos o pessoal 03 conhece. Não, eu sou... Cumirola. Eu sou vendedor. De Cumirola. Eu não CEO sou... CEO de Cumirola. Eu sou vendedor, velho. Só isso. Não. Foda, mano. Obrigado, cê mano. É foda. Obrigado pela oportunidade. Agradecer a todos pela live. Procura a 013. Qualquer dúvida que alguém tiver, pergunta, pode procurar nas suas redes sociais ou pode mandar pro Marcelo que a gente responde com o maior prazer. Beleza? Rapaziada, fique com Deus. Amém. Até amanhã. A lavagem vai pro Toro 4 e a outra vai pro meu. Que eu não sei se eu vou vender meu. Eu já tá vendendo, mas não sei se eu vou. Gente, muito obrigado pela paciência de todos aí. Tá, a gente. Garagem voltou. Voltamos aí. Voltamos com tudo. E em breve o um novo estúdio aqui mais reformado. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Até amanhã. Se Deus quiser, valeu. Fui. Até amanhã. Tchau. Beijo. Tchau. Michele, tchau. Todo mundo. Toro 4, todo mundo. Beijo.